Inside me, it kept me afloat. It felt like heaven, it found my bones and gave me comfort when I feel alone. Now you're gone, I'm alone. I guess it's time to get better. In my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature and it haunts me somewhere much deeper.
anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop, unplug. Feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear. That my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me. But let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Você ou não, tá? É isso, vamos lá então. Aqui tem uma loucinha, gente, que eu vou... Como meu esposo não veio almoçar aqui em casa hoje, só almocei eu com a Alice, então eu fiz o miojo, porque é rápido e eu quero terminar a faxina. O fogão, gente, só vou passar um paninho, ele não tá muito sujo, não. Essa mancha aqui já é dele mesmo, mas só vou passar um paninho e fechar ele. O chão aqui, ó, eu vou lavar, tá? Porque não aparenta tá sujo, mas ele tá. Aqui no quarto, como vocês viram, tá assim, ó, o chão, só vou passar um pano aqui. Não vou lavar aqui não, porque aqui não suja muito, é mais aqui. Tá bom? Aqui fora tá assim, ó. Tá assim. Tá bem sujo ali. Já deixei essa sacola aqui pra apanhar lixo. Ali também tem lixo. Vou jogar água em tudo aqui. Banheiro, gente. Como vocês viram, deu uma manutençãozinha, né? Vou jogar um cheirinho aqui, tá bom? Mas hoje não é dia de faxina no banheiro. E eu gravei no vídeo anterior também. Pra você que não assistiu, assista, tá? Gravei uma faxina no banheiro. Mas hoje foi só manutenção mesmo. Só joguei a aguinha da banheira da Alice. E é isso. Aí eu já vou jogar um cheirinho aqui também pra ficar cheiroso. Já coloquei roupa pra lavar também. Então, gente, eu sei que vocês não gostam, vocês gostam de ir direto pro conteúdo, né? Que é conteúdo de faxina, mas fica aí só um pouquinho, só pra mim desabafar aqui com vocês. É um desabafo super rápido, gente, só pra vocês derem valor ao meu trabalho, sabe? Porque eu me esforço pra caramba pra trazer esse tipo de vídeo aqui pra vocês, que é um vídeo longo, é um vídeo difícil, mas eu amo gravar porque eu sei que pode estar motivando outras donas de casa. É difícil faxinar, é difícil, é cansa, né? Eu tô super cansada, mas vale a pena ver tudo cheiroso, tudo limpinho, então eu acho muito importante estar vindo aqui motivar vocês. Mas, gente, já peço pra você deixar seu like, gente, só pelo simples fato do meu esforço de eu ter que apagar todos os aplicativos do meu celular, gente, porque meu celular não tem memória. Vocês não têm noção que eu tive que apagar 3 aplicativos de banco que eu tenho, gente. O meu celular não tem memória, eu tive que pagar o Caixa, Inter e o Remessa Online. Então, gente, por favor, deixa seu like pra estar me ajudando, pra que o YouTube entenda, tá bom? Que o meu conteúdo é legal e mande para mais pessoas. É isso, bora lá então pra faxina. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it.
you mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow ele brilhando e cheiroso. Brilhando já tá, só falta ficar cheiroso. Vou estar usando aqui esse xodózinho aqui, que é o Casa e Perfume, gente, da Casa KM, é maravilhoso. Eu amo bastante, no banheiro eu vou jogar esse cheirinho aqui, tá vendo? Assim no ar, na casa toda, na verdade, que é álcool, água e amaciante, tá bom? Fica bem cheiroso também. E é bom que tem álcool pra desinfetar, tá bom? Então é isso, vou passar o último pano aqui da casa. Stupid, and you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning. I don't know how. But you and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me the kind of fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me. Da minha geladeira. Tô precisando dar uma faxina. Se você quer que eu grave um vídeo faxinando a minha geladeira, que agora, graças a Deus, não preciso mais descongelar, né? Com a graça de Deus, agora é mais limpar mesmo, que antes minha geladeira precisava descongelar. Mas agora não. Aí tem coisa aqui, ó. Tem bastante coisa pra limpar, tá vendo? Tá tudo bem bagunçado. Se vocês quiserem que eu grave, eu posso estar gravando. Comenta aí. Faxina na geladeira, tá? Que eu vou estar gravando pra vocês. Mas enfim, é isso. Olha isso, gente. Tá tudo bem bagunçado. Mas não vou arrumar agora, não. Não vai dar, não, que já foi 2 horas de faxina. Então, no próximo vídeo, eu posso estar faxinando pra vocês, se vocês quiserem, tá? Mas por aqui, olha só, gente. Como é minha frase, quem tá aqui já sabe, cansada, porém feliz, né? Aqui também eu preciso estar arrumando, tá bem bagunçado, tá? Mas, enfim, é uma coisa de cada vez, né? O resto tá tudo limpinho, ó. Tudo limpinho, né, Peter? Agora sim, né? Por aqui também, olha só, pessoal. Tudo limpinho. Vocês viram como é que tava no começo do vídeo, né? Só tem essa baguncinha aqui só, porque eu já vou tirar a Alice do banho. Só isso, gente. Mas o resto tá tudo limpo. Guarda-roupa organizado, cômoda da Alice também, que eu gravei pra vocês no outro vídeo. Tudo bem limpinho e organizado, com a graça do Senhor Jesus. Mais um dia de limpeza e organização concluída, né? Esse paninho eu vou deixar aqui na porta, ele tá com desinfetante.
Aqui, pessoal, eu usei a água da máquina, tá bom? Ainda não finalizei tudo a faxina, porque eu preciso estender roupa agora, né? Mas, na verdade, acho que eu vou deixar aqui, depois eu estendo, que eu vou fazer ali a baby dormir, tá bom? Mas é isso aqui, ó. Eu joguei a água da máquina, esfreguei com sabão em pó e com cândida também, porque fica um cheiro de cocô de cachorro, sabe? Então precisa estar bem lavadinho. Eu tô lavando um dia sim, um dia não aqui fora. Antes eu lavava uma vez por semana, agora eu lavo um dia sim, um dia não, por conta do cocôzinho do cachorro, né? Mas enfim, tudo organizado. Olha a situação da pessoa, gente. Olha a situação, né? Toda cansada, mas cansada porém feliz porque consegui finalizar aí mais um dia de faxina. Pós-final de semana, final de semana não limpo a casa, aproveito para sair com a Alice, então por isso que fica essa reviravolta aí a casa, né? Mas vocês viram no começo do vídeo o jeito que tava e como ficou agora, tudo prim-prim. Eu gravei esse vídeo para motivar você, espero muito ter motivado você, tá bom? Como eu já falei no começo do vídeo, para você que chegou agora, já aproveita para se inscrever aqui nesse canal, você vai ver vários vídeos do jeitinho que você gosta, tá bom? De motivação, de limpeza e organização, tá? Enfim, gente, é isso. A palavra-chave vai ser hashtag. Cansei só de ver. É isso aí, tá bom? Pra mim saber que você é seguidora fiel aqui do canal. Grande beijo, até o próximo vídeo. Tchau, amo vocês!